Ao longo de várias décadas, Portugal investiu na construção de habitação social que pudesse proporcionar melhores condições de habitabilidade às populações mais vulneráveis em termos económicos e sociais. Foram construídos bairros sociais um pouco por todo o país, concretizando o princípio constitucional de direito à habitação e contribuindo de forma decisiva para melhorar a qualidade de vida de muitos milhares de pessoas. Apesar das melhorias que estes investimentos produziram, muitos dos edifícios apresentam hoje condições de habitabilidade que não respondem aos padrões atuais. Tanto pelos materiais utilizados na construção, como pelo desgaste verificado ao longo dos anos, muitos fogos de habitação social apresentam sérias carências em termos de conforto térmico e eficiência energética. Os problemas de isolamento ao nível de coberturas, paredes e janelas levam a que estas casas atinjam temperaturas muito altas no verão e muito baixas no inverno. As deficiências destes edifícios resultam também em custos energéticos elevados para os seus habitantes, afetando os seus orçamentos familiares, que já por si são limitados. Para resolver estas situações e proporcionar melhores níveis de conforto e qualidade de vida aos habitantes dos bairros sociais, é necessária uma aposta decisiva na sua reabilitação. O Programa Nacional de Reformas, apresentado em 2016, definiu um amplo conjunto de medidas de valorização do território que irão reabilitar o edificado nacional. Em linha com esta estratégia, são hoje lançados concursos para a reabilitação de bairros sociais. Com as medidas agora lançadas, no âmbito do Norte 2020 e através do apoio dos fundos da União Europeia, os municípios poderão apresentar projetos para a reabilitação de bairros sociais sob a sua gestão. No Norte 2020, o Fundo Europeu de Desenvolvimento Regional apoia em 30 milhões de euros a aposta na eficiência energética em bairros sociais. Para aplicar materiais com melhor comportamento térmico em coberturas, paredes e janelas, bem como instalar outros equipamentos que tornem os edifícios energeticamente mais eficientes. Cerca de 2.400 famílias serão alvo de reabilitação no âmbito destes concursos, melhorando a qualidade de vida a mais de 7 mil pessoas. Porque todos os cidadãos têm direito a uma habitação condigna. Por um Norte mais coeso e com maior igualdade.